Mano, tipo assim, às vezes você vem pro dia a dia difícil, uma correria do dia a dia, e eu me deparo com cenas como essa, né? Chegou uma minazinha aqui, e aí, meu parceiro, sou muito sua fã, mano. Posso tirar uma foto com você? E eu já, tipo, sorrisão no meu. Caraca, mano. Então, hoje não é um carro novo que tira sorriso de mim, sabe? Não é uma casa nova, uma mansão. É tipo assim, ó. E aí, meu parceiro? Fala com nós, cria. Vai bater uma foto nossa, tá bom? Tu mora onde? Eu moro aqui perto. Sou muito sua fã, pô. É isso aí, palavreado de... Ai, mil graus, menino. Mil grau, mano. Conta... Sou muito sua fã, é mano. Hã? Meu apelido é Filó, tem um canal lá no YouTube, cachorro. É isso mesmo? É seu apelido é o quê? Canal da Isa. Meu apelido é Filó, todo por mundo me chama de Filó. Não sei, desde pequena meu apelido foi de Filó. E por que tu é sanguinária na nossa palavra? Não sei, nasci assim, né? Aprendeu onde? Aprendi com meu pai. Mas conta as ideias aí, conta mais, eu quero ver suas histórias aí, onde é que tu nasceu, quanto tu mora, quantos namorados você tem, se não tem, se já é... Oxe, namorado, tem vários. Vai perder os contatinhos, tio. É, filho, é vários. Tem 11 anos. E mora onde? Eu moro aqui perto. Não é que eu moro. Eu moro lá numa favela. Qual o nome da quebrada? Qual foi? O nome da quebrada é Potomac, filho. Eu chamo ela de Potô, porque é onde que eu nasci, certo? Potô, certo. É, filho, é assim. Desde pequena sou assim, entendeu? Mas, é e tu isso. Tá fazendo o que aí? Nas mansões da vida? Ah, não sei, mano. Eu vi você... Eu assisto lá você. Mas como que tu veio parar aqui? Ah, mano, eu assisto seus vídeos, né? Da loira lá. A loira, o vídeo do canal lá, você passando pro fitor nela. Mas explica como tu tá aqui, perdida. Você tá aqui, filho. Você tá aqui. Como você veio? Como você veio? Vim com a família. É, vim com a família, né, parceiro? Passei o Natal, ano novo aqui. Eu vim aqui, falei com o menor aí. Ele falou assim que você tava numa reunião, pá. Pum. Aí depois eu saí. Depois eu vim aqui de novo, aí ninguém tava aqui, fiquei com vergonha de bater aqui, certo? Ah, você tá com nós agora. O que que vocês são dela aí? É amigo. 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 Eu moro tudo quebrado. Tudo junto, né? Tudo junto. Quebrada. É Potô lá, como vocês vão? É, Potomac. Ali no Grajaú. Grajaú. Roja. Então é isso aí, tamo junto? Sim, mano, tamo junto. Fala essa marcha. Força marcha. Ah lá, marcha. Tamo junto. Força. Nós vamos lá trollar o Bronx. Ele e a mulher dele. Nós vamos chegar lá nas ideias. Vamos falar, Bronx, você é meu pai, quero o DNA, seguinte, é pouca ideia, vamos te levar pras ideias, você é o cara das ideias no cinturão, mas aqui nós vamos te levar pras ideias, porque fez, tem que assumir. Uhum, vou falar assim, ó. Papai, chama ele de papai. Eu falo assim, e aí, papai, sou sua filha aqui, ó, nós já vai querer fazer o DNA, certo? Você me criou e é isso mesmo. Não me criou, pá, tá dinheiro é, do não net. Me criou, me deixou ali, jogada, entendeu? Isso mesmo, vamos lá pras ideias, vamos lá. Seguinte, deixa eu avisar. Vai fazer ideia, o Bronco vai fazer ideia. Vamos chamar mesmo. Bora, vamos pra lá. Chega na esposa dele. Ô, Bronco! Bronco! O que você arrumou aí na quebrada de Guarujá, tio? Seguinte. E aí, papai? Suave, parceiro. Você me deixou aí no mundo, não me criou. Vamos fazer o DNA, vai estar tudo certinho aí, parceiro. Vai quem tu correr atrás do DNA. Cadê sua mãe? Minha mãe tá ali, filho. Não sei onde que minha mãe foi parar, não. Entendeu? A caminhada é o seguinte, pai. Chegou aí uns maloca, pá, pum, pá. Falou, ó, o Bronx vai ter que ir pras ideias. Tão convocando ele lá. Como que é, pra jogar o tabuleiro? Porque ela é minha filha, mano. E é o seguinte, vai ter que assumir. Olha pra cara dela. Minha... Parece, mano. Sou sim, filho. Se quiser, pode fazer o DNA lá, parceira. Malandra. Meu Deus. Me deixou aí no mundo, nem me criou. Vai querer fazer lá o DNA, filho. Ciro, fala aí qual que é a lei da quebrada, se não assumir. Vai bater, mano. Mas ela é mais velha do que... Olha lá, olha as ideias, olha as ideias, pai. Se não assumir, vai fazer o quê? Vai querer ir atrás do DNA, filho. Vai, pai. Mostra aí pra sua mulher. Qual que é o seu apelido? Meu apelido é Filó. É o apelido dela, mulher, na quebrada! Sou madraça de ninguém, não, meu filho! E aí, qual que vai ficar? Qual que é o proceder? Amor, então se ela é mais velha,
Então já teve antes e eu tenho caso com você, então você tem que aceitar. Não te trair. Você come um monte não, de mulher assim. Não, raciocina comigo, eu não te traí. Ah. Eu não te traí, eu não tinha nada com você na época, eu tô enganado. Peraí, você se conhece há quanto tempo? Vai fazer 4 anos, 5 anos. Quantos você tem? Tem 11. Aí. Tá vendo? Tá vendo, então aí, é. Ó, quem vai fazer é você agora comigo. Eu não vou nada, meu filho. Você vai aceitar ela. Vem cá, meu filho. Tem que te aceitar, esse aqui é meu pai, doido. Olha lá, sua irmãzinha lá. Pai, minha irmãzinha, minha mamãe. É trollagem, pai. Pai, deu ruim, pai. Você sacou na hora que era trollagem, pai? Não sei se ela sacou que é trollagem. Não, você, pai. Você tocou na hora que é trollagem? Ah, na hora eu lógico que não. Não, você se assustou, pai. Você se assustou. Se assustou. Se assustou, pai. Você é louco, eu não tenho filha, não, pai. Tá doido, é? Mas parece, pai. Vem cá, amor. Põe do lado, pai. Põe do lado, pai. Narizinho aí, ó. Pai. E fala aí, que você tem um canal no YouTube, pô? Tem um canal do YouTube, tá? Canal da Isa. Vai, vai lá, falar já se inscreve. Pra ela que é brincadeira, mano. Vamos lá, rapaziada. Vai lá ver a reação dela. Mano, ela tá contratada pra fazer par com Fejuca, pô. Olha lá, menina desenrolada. Felas, mano, ela falou um oi, tudo bem? Eu já falei, mano, essa é a menina. Porque ela é desenrolada, fã. Nossa, eu sou mulher, nossa! Aí, pai, sua mãe tá nervosa aqui, mano. Pedindo água e tudo aqui, ó. Mãezinha, você é minha filha? Ô, minha irmã? Tô zoando, parceiro, é trollagem, ô. Seu filho é dele, não. Era essa malandra, eu achei que era mesmo. Aí, então, pai. Eu também tô achando agora, mano. Você é doido, né? O apelido dela é Filó mesmo, acredita, amor? Meu apelido é Filó, caralho. Malandra, né, amor? É liso, amor. Bro, você tá achando, pai? Você é doido, é? Não é nada, pai. Corre, bro. Agora corre. Corre, não, tá suave. Caraca, mano, ela realmente ficou. Mas não parece, não, pô. Parece. Hã? Eu acho que vai pra Zidéia, bro. Que parece mesmo, a brincadeira. Tem que chamar os irmãos. Tô finalizando o vídeo pra vocês, galera. Tamo aqui daqui a pouco. Estamos aqui em Guarujá. O JC tá ali focado ali na música dele. Tá rolando o um clipe aí do Kevin, ó. Tá gravando um negócio aí. Ganhei dela da sinuca ali, né? Tô perdendo direto, velho. Jogou alguma coisa em mim, alguma macumba, velho. Como tu, assim, macumba? Eu que sou a baiana, eu que deveria fazer. E ela participaram do clipe aí do Kevin? Sim, tá maravilhoso. Curtiu? Mara, muito, muito. Tu precisa alinhar com a Rafa, né, pra produzir umas músicas Sim, aí. Sim. Você tem alguma música de autoria sua? Tenho. Dá pra cantar aí? Agora não, eu só escrevi ainda. Vamos, só escreveu? Vamos Consegue cantar direitinho. Alguma de alguém? Consigo. Puxa alguma aí. Vamos lá. Eu sem querer me apaixonei. Não lutei, não hesitei. Ela só tá lendo na casa do homem. Esse amor natural. Ela é cantora, pai. Nasceu em mim. Quero você do jeito que quiser. Pai, já vou ser empresário. Eu sem segredo, eu sou tua mulher. Todo. Só você sabe como. Você já viu dela, pai? Canta também, ó. Vamos lá. Vai, canta. Vai, Eu sem querer me apaixonei. Não lutei, não evitei. Esse amor natural. Quero 20% de cada. Quem vai pesar aí eu toco. Então é isso, galera. Vários projetos aí 2021. Tá com nós, pai. Olha lá, ó, a filha do Bronco aí, ó. Então, galera, 2021, vamos focar na música, vamos focar em novos projetos, focar no Nordeste, focar em ajudar pessoas que querem ajuda. Então é isso, marcha, vamos pra cima.